Ora, vamos então até Las Arribas. Não pises na clubra! Olha, já se vê o rio. Agora vamos a subir até... até ao Tietê. Do Cabeça da Marrilha, que dá-lhá. Dá-lhá vai-se todo ao redor. Desde... Tchuti, La Barragem, Sandim, vai-se Perilha, Farmoselli, vai-se o Mexido, Bampusta, vai-se o Cabeça de Pranha. Agora baixamos pela Rodeira de Penha Bigorna e vamos ali até mais abaixo, até aos Patacones de La Chanera. Andar por as arribas, manda truco. Mas vale a pena. O smack é guapo, mas vamos mais dia apanhar uma salada de algariões para comer logo à noite. Ora cá estamos nós na chaneira. Mira para este espetáculo. Mira. Arriba sem canseiras, sem falhas, sem penhas, sem nebros, sem fedieiras, sem carrascos e sem alcaforros. Não serem arribas. A vista china nas arribas, na chaneira, também há rocos. Mas coitado que este está meio seco. De um agaricos, até rocks, fantástico. Uma vez o diabo, quando queria tentar nos senhor, subiu um pequeno com ele. E tinha uma vista larga e disse-lhe: todo o que vês, todo me pertence. Se me seguires, todo te darei. O problema é que era nas arribas e todos são penhas e as penhas não servem para nada. Deus. Ouviu o diabo, mas não ligou. Sabia que toda a sua criação estava bem feita demais. Por isso, nas arribas, ele sabia que havia de tornar allá. E então Deus pediu as alas emprestadas aos arcaforros, mas os arcaforros não estiveram pelos ajustes, começaram a andar à volta e mandaram-lhe amolar. Mesmo assim, Deus tornou-lhe as arribas, porque a única coisa que lhe interessava era exercitar os olhos.